também, a gente ficando em casa direto, cada vez mais sedentário, o quanto é difícil a gente se manter ativo, se alimentar bem, se hidratar bem. A gente sabe o quanto isso é importante na nossa saúde, não só física como mental. Então, parabéns ao próprio essa iniciativa de estar trazendo atividade física para a vida da gente, vai atingindo muitas pessoas e se melhorando a nossa saúde, tá? Para o nosso treino de hoje, vou falar do nosso treino. Nosso treino de hoje, a gente só vai usar colchonetes, tá? A gente não vai usar mais material nenhum. Quem não tem um colchonetezinho em casa, no tapete, a gente vai fazer alguns exercícios de abdômen durante o nosso treino. Beleza? Nosso treino vai se dividir em 4 partes, tá? A gente vai começar com a mobilidade, vou demonstrar aqui, depois a gente vai passar para o aquecimento, depois a gente vai passar para o nosso WOD 1, depois a gente vai passar para o nosso WOD 2, beleza? Primeira parte a gente vai começar na mobilidade. Mobilidade é importante para que a gente possa ter uma amplitude, movimento maior, isso faz com que a gente diminua o risco de lesão, tá? Então, vamos lá? Passar para a nossa mobilidade. Outra coisa, galera, que eu esqueci, ó. Separa uma garrafinha com água aí. Importante a gente manter a hidratação e a gente vai dar algumas pausas para a gente poder beber água, tá? Então separa também uma garrafa d'água. Primeira coisa, ó, são 4 exercícios, tá? De mobilidade, todos eles são dinâmicos, então são com movimento. Então a gente vai começar ajoelhado no chão, sentou lá no calcanhar, a gente vai jogar a mãozinha lá na frente e vai jogar a cabeça no chão. Aqui, parou aqui, depois vai lá na frente, mantendo o braço esticado, o braço não movimenta. E olha lá pra frente. Foi lá atrás, sentou lá no calcanhar, cabeça no chão, foi lá na frente. São 10 movimentos. Tá? Sentou lá atrás, lá na frente. 3. Sentou lá atrás, lá na frente. 4. 5. 6. 7, 8, 9, mais um, só 10, beleza. Agora a gente vai com um joelhinho fica no chão, a outra perna passa à frente, dá uma distânciazinha grande, projeta o quadril pra frente, a gente vai fazer uma mobilidadezinha de quadril e volta. Projetou o quadril lá pra frente e volta. 2. Também 10 movimentos, tá? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10. Beleza, agora troca o lado, tá? 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, beleza? Agora a gente vai passar para uma mobilidadezinha de tornozelo e de quadril. Faz aquela posiçãozinha de cócoras para agachar lá embaixo. Pezinho todo no chão. Aqui a gente vai segurar a pontinha do pé, tá? Esticou a perna o máximo que conseguiu, virou por debaixo da perna e voltou para a nossa posição inicial, tá? São 8 movimentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais um, 8. Mantém a posição de cócoras lá embaixo. A gente vai fazer quadril, tornozelo e torácico. A gente vai girar o tronco aqui, ó, e olhar lá pra cima. Olha pra mãozinha. 2. Vou fazer 5 pra cada lado. 10 total. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Show, galera. Nossa mobilidade finalizada. Passamos na nossa primeira parte. Lembra da aguinha? Pega ela aí, dá um gole, respira. Vamos passar para o nosso aquecimento, tá? Esse nosso aquecimento, a gente vai jogar a intensidadezinha média.
não sobe muita intensidade, a gente está aquecendo, a gente está se preparando para o nosso treino, tá? Nesse aquecimento a gente vai fazer 3 exercícios, beleza? São 3 exercícios, vou demonstrar os 3, depois a gente fala da quantidade. O primeiro movimento é uma extensão de tronco, tá? A gente vai deitar de barriga para baixo. O pezinho de trás vai ficar todo fixo lá no chão, mãozinho aqui na orelha, ele vai levantar o tronco, descer, beleza? Movimentozinho de costa, movimentozinho de lombar, paravertebral. Depois disso, a gente vai fazer uma pranchinha, braço esticado, e vai tocar aqui, ó, no ombro, tá? Fez a pranchinha, tocou no ombro, cuidado pra não ficar aqui, ó, com o quadril girando, estabiliza, contrai o glúteo, estabiliza a lombar, beleza? Último exercício, pranchinha, ó. A gente vai começar a elevar a nossa frequência cardíaca, tá? Primeiro movimento, extensãozinha de tronco, são 15 repetições, beleza? Segundo movimento, a pranchinha, são 30, vou fazer 1, 2, 3, 4, estabiliza. Galerinha que tá começando agora, que não consegue estabilizar, vai fazer a pranchinha normal, ventral, beleza? E aí marca 30 segundinhos, show? E depois, polichinelo. Também 30 repetições, tá? Então 15, 30, 30, beleza? A gente vai fazer isso durante 5 minutos, tá? 5 minutos fazendo, é um warm-upzinho pra gente fazer o nosso aquecimento. Vai dar mais ou menos 3 a 4 voltas. Lembra, a gente está aquecendo, então não precisa aumentar muito a intensidade. Vou botar o relógio aqui no nosso cronômetro, que aí a gente vai começar. Show? Prepara aí. Vamos lá. 3, 2, 1, vamos lá galera, vamos começar nosso treino, 15 repetições. Beleza, agora vamos passar para nossa pranchinha alta, toquezinho no ombro. 30. Beleza? Agora polichinelo. Vamos para a pranchinha. Lembra lá, quem não estiver conseguindo, pranchinha normal, tá?
Vamos pra prancha. Eita, tô 4 minutos e 20, falta 40 segundinhos. Segundo. Aí, galera. Boa. Boa, galera. Respira. Tranquilo. Lembra da aguinha lá? Pega. Dá um olhinho, dá uma respirada. Descansa, descansa. Ó. Voltar ao normal, controla bem a respiração. Agora a gente vai começar o nosso WOD 1, beleza? Galera, nossos dois WODzinhos são WODs simples, então os movimentos mais tranquilos de fazer, vou demonstrar os movimentos. Só que o treino é para avançar intermediário, por quê? Porque eu quero que tenha uma intensidade alta. Se você está começando a treinar agora ou é iniciante, o que você vai fazer? Diminuir a intensidade, tá? A gente vai demorar um pouquinho mais para fazer. O WOD 2 é um rep, depois eu vou explicar como é que vai funcionar, só que é um no tempo, então tranquilo, vai girando. Nesse WOD aqui é um 4-time, beleza? São dois exercícios top. Primeiro a gente vai fazer um agachamentozinho no lateral, pulando, aqui ó, estabilizou, perninha, passou uma perna na frente, perna que tá aqui ficou atrás, joelho para baixo, afunda o joelho, subiu, voltou a perna na frente. Trocou a perna, afunda o joelho de trás. Beleza? Não joga essa perna aqui pra frente não. O joelho de trás e desce. Show? Passou, agachou. Passou, o joelho pra baixo. Agachamentozinho a fundo. Show? E segundo exercício, uma flexão de braço. Três variações, tá? Movimento normal. Desceu o corpo todo. Tocou o peito no chão, esticou. Beleza? Segunda variação. Desceu, tirou a mãozinha e empurrou. Deixou o corpo todo no chão e empurrou. Terceira variação, joelhinho no chão, tá? Com o joelhinho no chão aqui, ó, cuidado pra não ficar com o bumbum lá pra cima. Tem que descer o tronco todo, beleza? Dá um bumbum pra cima, tá? Tronco todo. Show? Então, avança. Ver qual flexão fica mais fácil para você fazer. Se ficar fácil, mas der para fazer outra, faz a outra, tá? Mas se não conseguir, passa pro joelhinho no chão, tranquilo, não tem problema. O negócio é não ficar parado, o negócio é treinar, tá? Então, agachamentozinho, como vai funcionar a nossa sequência? 21, 15 na hora. A galera do cross training já está acostumada com esse tipo de treino. Só que no long, a gente vai fazer 21 para cada perna, beleza? 21 flexões. 15 para cada perna, 15 flexões, 9 para cada perna, 9 flexões, beleza? 4 time, e aí a gente passa para o nosso WOD 2 depois, tá? Deixa o WOD 2 mais pra frente. Show? Todo mundo entendeu? Tranquilo? Tá mais um golinho na água aqui. Importante se hidratar, hein, galera? Bebam água, importante. Então vamos pro nosso treino.
Galera, preparado? Ó, 5, 4, 3, 2, 1. Valendo, galera. Vamos. Lembrando, 21 para cada perna. Fazer de lado aqui fica mais fácil vocês verem, tá? Vamos na primeira volta. Beleza? 21 para cada, 21 flexões. Agora 15 para cada perna com agachamento. Vou fazer aqui de frente para vocês agora. Vamos lá, galera. Gente, bora! Treine, se estiver ruim, desacelera um pouco, mas evita de parar, tá? Vamos movimentar. Treinei pra gente movimentar direto. Última sequência, 9 para cada perna. Fechar, hein, galera? Pra fechar, fechar a sériezinha de 9 e acabar na só de 1, hein? Aí, galera, quem não acabou, termina e vamos. Quem acabou, respira. Depois que acabar, ó, bebe água, recompõe. A gente vai passar para uma só de 2. Dá um tempinho de intervalo.
Puxa e solta. Precisar caminha, curtinho. Quem morreu, né? Quem tá de boa, isso aí. Quem tá de boa tá bem preparado. Ó. Espera mais 10 segundinhos e a gente já vai explicar o nosso LED 2, tá? Aí é a última. Dá pra fechar. Então, um LEDzinho curtinho. Vamos lá. Como vai funcionar o nosso LED 2? Serão 3 exercícios, tá? Vou mostrar os 3 e depois vou falar a quantidade, tá? Exercício número 1. Burpe. Beleza? Burpezinho, tá? A galera do cross training aí já sabe qual é. A galera que não sabe, vou mostrar aqui. A gente começa aqui, ó. Com o pezinho, a mão entra na que entra pertinho do pé. A gente joga essa perna pra trás. Bate o peito lá no chão. Empurra forte. Volta a perna perto do pé. E fica em pé e salta. Jogando a mãozinha pra cima. Beleza? Show? Pra galera que não consegue fazer esse movimento, temos duas variações. Uma com movimento com step, você vai descer de step e salta no final. Show? Então desce passando, sobe passando, salta no final. Ou o sprawl, ou o novo burp. A nomenclatura tem alguns lugares um, outros lugares outro. Mas é um burp sem bater o peito no chão, tá? Com a mãozinha, joga a perna lá atrás. Cuidado. Cuidado aqui, ó. Vamos deixar a lombar descer. Beleza? Então na hora de fazer esse movimento, estabiliza aqui o tronco e volta, tá? Cuidado para a lombar não descer, fazer uma hiperextensão. Show? Então cuidado com esse movimento. Beleza? Burp. Uma das 3 variações. Aí vai do nível de cada um de vocês, tá? Segundo exercício, abdominalzinho remador. Abdominal remador, deitou, perna esticada, braço esticado, abraça a perninha sentado. Show? Vou jogar a mãozinha aqui do lado. Mas termina aqui, ó, sentadinho, joelho no peito. Show? Vamos atrás, vamos na frente. Beleza? Terceiro movimento, agachamentozinho livre, tá? Como vocês vão fazer agachamento? Ó, o pé entra lá na largura dos ombros, tá? Alinha com o ombro. Gira um pouquinho o pé para fora. Qualquer coisa, abduz o pé. Na hora de agachar, quadril para trás, começa primeiro o movimento com o quadril. Quadril para trás, desceu, ó, o joelhinho para fora, tronco reto, olhando para frente o tempo todo. Beleza? Amplitude, de preferência, quadril abaixo da linha de joelho, como no cross a gente fala, para quebrar o paralelo. Mas se não conseguir manter a curvatura da lombar, desce um pouquinho menos, tá? Vou fazer de ladinho para vocês, ó. Pezinho alinhado com o ombro, abduz um pouquinho o pé, inicia o movimento com quadril, joelho para fora, tronco reto, olhando para frente. Se tiver com a postura boa aqui, ó, quadril abaixo do joelho, beleza. Se não, não desce tanto, tá? Lembra de descer, sobe, estica a perna, desceu, sobe, estica a perna. Beleza? Como vai funcionar agora? O nosso treino serão 8 minutos, um rapzinho, vai enchendo no primeiro, do máximo de voltas que vocês conseguirem. Primeiro exercício, lembra do burpezinho que eu expliquei? 5 repetições só, show? Segundo exercício, abdominalzinho remador, 10 repetições. Terceiro exercício, agachamentozinho, 15 repetições, burpe 5, abdominal 10, agachamento 15, 5, 10, 15, beleza? Com um rep de 8, ou seja, durante 8 minutos, máximo de rounds que vocês conseguirem, uma intensidade lá em cima, beleza? Olha o que eu quero de vocês, galera, escolhe aquela playlist maneira, mete a musiquinha aí, joga o volume lá no teto, e vamos treinar, tá? Joga esse astral lá em cima pra gente treinar bem. Todo mundo preparado? Vamos lá? 5, 4, começa no burpe, tá? Burpe abdominal, agachamento. 5, 10, 15. 3, 2, 1,
Valendo! 8 minutos, galera! Vamos! E finaliza com 15 agachamentos. Qualidade, tá? Nos movimentos. Boa. Terminou, começa de novo. Deu um minuto. E 5 agora. Volta pro banco, 5 vezes. Fecha no abdômen. 5. 2 voltas completas. 2 minutos. 15. Agachamento para fechar a terceira volta. Boa, fechamos 3. Vamos olhar na água aqui, uma respirada. Respirou e já vem, respira e já vem, vamos. Já tá na quarta volta. Metade do tempo, galera. Vamos. O agachamento. Vamos lá, galera. Nossa, quem tava lá? Vamos.
alongamento. Bora. Faltando 2 minutinhos, gente. Vambora, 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 vambora. Último minuto! Tá acabando, tá acabando, tá acabando, vamos! Só, bora, até onde dá, vai até onde dá. Vamos. Galera, boa, gente. Boa, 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 boa. 8 minutinhos, gente. Respira, descansa. Dá uma caminhadinha aí pertinho. Respirando. Respira, respira. O que eu quero de vocês agora? Colchonetezinho que vocês usaram, rolo, tapete, pino no tapete. Uma volta calma agora, tá? Pega aquela música que você mais gosta. Música calma. Aquela música que mais gosta, aquele pancadão não. Música calma, que você goste. Deitou, ó, fechou o olhinho e fica. Esquece da vida, respira. Fica essa música inteira. Aí, deitadinho, sem pensar em nada, tá? Pra gente conseguir voltar calma, voltar a energia pra gente conseguir viver nosso dia, viver nossa vida normalmente. Beleza? Isso eu quero de vocês agora. E por último, queria agradecer quem foi comigo até o final, quem veio treinar comigo. E dizer que no canal da EOPRO aí tem vários outros vídeos. Então tem vídeo de cross-training, de treinamento funcional, de HIIT, de yoga. Então volta e assiste outro vídeo com a gente, tá? Que tem treinos diários, sempre entrando um treino novo. Então, tamo aí, galera. Qualquer coisa que precisar, Instagram, @FabioMaurati, me chama, que eu vou ter o prazer de ajudar vocês, tá? Isso aí, galera, tamo junto, um beijo a todos, vamos sair dessa em paz, com vida, e vamos seguir, show? Tamo junto, gente!